ele que representar a equipe BH Rios Bates, disputando o cinturão na categoria até 77 quilos, senhoras e senhores. Faça o barulho e recebam!
E o vencedor por nocaute, Rafael Cabeça! E aí, Rafael, o que você achou da luta? Tem uma boa gente? Acho que foi uma luta, eu estava bem preparado, mas realmente foi outra luta, já estava na pegada, e ele é um treinador, a Deus me ajudou também, muito sério, muito obrigado. Senhoras e senhores, Rafael Cabeça, que agora é dono do cinturão da categoria até 700 quilos. Se tiver alguém aí embaixo ou em qualquer outro lugar que queira esse cinturão aqui ou desafiar, o cinturão está em aberto, você pode fazer o seu desafio, ok? É isso aí, senhoras e senhores, Rafael Cabeça.